Fabuladores, confabuladores, digníssimos beletristas, sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos ao Prelo. Hoje a gente tem uma conversa, um bate-papo com um escritor que também é editor e que também é escritor, que começou o seu percurso autoral com uma obra de infanto-juvenil e partiu para a literatura, digamos, adulta. Leonardo Garzaro é escritor e jornalista, nasceu em 1983, fundou diferentes editoras independentes e editou dezenas de livros. Seu primeiro romance, o infanto-juvenil Sorriso do Leão, teve os direitos vendidos para editoras de 6 países, com traduções para o inglês, espanhol, turco e árabe. Alguns dos seus contos foram publicados na premiada revista norte-americana Literal Latin Voices. O Leonardo, ele vai falar sobre a construção de uma obra, vai falar sobre o trabalho de revisão e vai falar sobre a ideia do escritor profissional, da escritora profissional, que eu acho que é muito importante para que todos possamos assimilar essa noção. É uma discussão muito interessante. Então, vamos lá com vocês, Leonardo Garzaro. Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos. Você está no Prelo. Leonardo, seja muito bem-vindo. Como vai? É uma alegria ter você no Prelo. Tudo bom? Ô, Thiago, tudo bem? Obrigado, uma alegria minha estar aqui. Já Legal. comecei te interrompendo, né? Que beleza. Não, Vou pode me controlar. interromper. Leonardo, queria primeiro te parabenizar por esse livro lindíssimo que é O Guardião de Nomes. É um Guardião de Nomes publicado pela editora Rua do Sabão. Cara, não é o teu primeiro livro, né? Você tem um livro que se chama O Sorriso do Leão, na área de ficção infanto-juvenil. Eu acho que uma das perguntas que a gente pode começar fazendo é qual que é a diferença para você entre escrever ficção adulta, vamos dizer, porque de alguma maneira ficção infanto-juvenil é para adultos, né? E ficção infanto-juvenil. Como que foi? Qual que é a chavinha? Qual que é o tipo de abordagem específica de cada um, de cada uma das prosas? Olha só, que pergunta legal. É super interessante isso, de participar de entrevistas, esses bate-papos, que a gente pensa sobre temas que estão ali, mas eles escapam de nós mesmos, né? Esse processo foi assim: eu já tinha rascunhado o Guardião de Nomes, mas ele é um livro muito difícil de escrever, porque ele tem uma estrutura muito complexa, os capítulos vão se misturando, tem contos no meio do livro e tudo tem que estar bem amarrado. Ele era um livro que ele só ia funcionar, o Guardião de Nomes, se ele tivesse muito bem amarrado o roteiro dele, né, a narrativa. Então, e eu percebi que eu não era ainda um escritor à altura desse livro, quando eu estava rascunhando ele lá para 2015, por aí. Então eu decidi primeiro fazer um. E eu estava rascunhando, estava me perdendo na história, então eu decidi fazer um exercício. Simplesmente escrever uma história leve, com começo, meio e fim, armar direitinho ali os personagens, o roteiro, como um exercício mesmo. E foi assim que eu comecei a. Meus filhos tinham acabado de nascer, e aí eu decidi escrever um livro leve, legal, falando sobre família, um livro para os meus filhos, sobre coragem. O mote era isso: o menino covarde que nasce na família valente. E ele era um exercício de escrita. Mas aí eu acabei gostando tanto dele, me divertindo tanto com ele, que não é meu plano ser um escritor infanto-juvenil, mas eu decidi publicar esse livro, né? Conversar, né, com algumas editoras, e deu certo, porque ele foi. Mas foi isso, foi um exercício que deu certo, foi um livro gostoso de escrever, e aí eu me senti depois dele pronto para me dedicar ao Guardião de Nomes, que é um livro bem mais importante, assim, para mim como escritor. Eu achei teu livro carregado de humor, carregado de crítica social, carregado de uma ficção fantástica. Eu acho que nesse sentido ele é herdeiro, por um lado, de um Mil e Uma Noites, por outro lado, de uma prosa borgiana, de uma prosa de cortazariana, né? Assim, dessa literatura fantástica latino-americana que é muito própria, né? Da América Latina, da literatura da América Latina. Como que surgiu a ideia desse livro? Ah, essa pergunta é muito gostosa de responder. Eu estava
rascunhando ali, tentando escrever. Nessa época, o como escrever é. Acho que cada escritor tem uma história ótima sobre como ele escreve, né? E não há tanta atenção para isso. Mas nessa época eu estava escrevendo na parede. Eu estava ali sofrendo para escrever e eu estava escrevendo na parede. E aí eu lembro que eu estava sentado no chão, que eu já tinha escrito de cima até embaixo, não estava andando. E aí eu estava folheando o livro do Desassossego, do Fernando Pessoa. E aí eu li ali O Guardador de Rebanhos, e aí me veio simplesmente essa palavra, essa frase, né? O guardador de rebanhos, o guardador de nomes, o guardião de nomes, um homem que guardava nomes. E eu só tinha isso, eu só tinha essa palavra, mas isso me impactou tão forte que eu gosto de pensar, era como um bolinho de massa, que tem um bolo ali dentro, mas ele é só um bolinho de massa. E aí, ao longo dos anos, eu fui esticando essa massa, porque aí eu comecei a. O que seria um guarda? Mas eu só tinha isso, essa foi toda a ideia. Mas o que seria um homem que guardava nomes? O que seria, em vez de um guardar rebanhos, guardar nomes? Aí eu fui estudar toponímia, estudar antroponímia, e me fascinando pelo tema de todas as culturas levam nomes. Nunca existiu uma cultura humana. Teve culturas que não tinham ferramentas, que não tinham linguagem, enfim, tem uma grande discussão sobre isso, que não tinham, sei lá, umas não tinham dança, outras não tinham música, outras não tinham, mas todas sempre tinham nomes, todo mundo sempre deu nomes, é uma coisa humana, boa parte dos livros sagrados envolvem o momento em que os nomes são dados, dar nome em todas as culturas é aquilo ser seu, você é dono daquilo quando você dá um nome para isso. Então eu fui esticando esse tema e aí as ideias foram surgindo. Então ela surge primeiro com essa sentença, guardião de nomes, vindo do guardador de rebanhos, e aí eu fui esticando isso, porque esse tema é impossível, esse tema é infinito. Eu podia escrever 10 livros sobre isso, esse livro é impossível, porque. Cabe tudo dentro disso, né? Então tá aí a complexidade dele. Você me deu a deixa para minha próxima pergunta, porque o livro ele contempla esse ato de nomear. Aliás, eu acho que é um tema muito fértil, eu acho que foi um tema muito feliz assim da sua parte ter escolhido essa premissa, né? E a gente assim me veio logo a influência Pessoana, né? Que é um escritor de muitos nomes, né? E aí a gente pensa na literatura anômala, a literatura anônima, a literatura apócrifa, Cervantes, que teve a sua obra pirateada, livros que foram assinados com o nome dele. Como que você fez para. E eu acho que é uma pergunta também difícil de responder, mas você pode responder como você quiser. Mas como que você fez para escolher dentre tantas opções, assim? Porque essa me parece uma ideia muito fértil. De fato, você exercitou, vamos dizer, essa potência prolífica do tema. Porque é um tema muito grande, né? Até você falando, eu pensei, a literatura não é isso, é dar nome às coisas, é pegar o passado, pegar uma história e dar uma forma, dar um nome. Enfim, eu fui pesquisando e a quantidade de material que eu encontrei e que eu imaginei também de histórias relacionadas a nomes é imensa, assim. Eu fui lá descobrir qual foi o primeiro nome que se tem notícia, é um nome assírio. Carum, alguma coisa assim, não se sabe direito se é um nome ou se isso é um cargo. Estava escrito lá numa telha, estava contando a produção agrícola em algum momento. Mas, enfim, quando eu pensei nesse grande tema, eu pensei, ou seria um personagem, a pessoa que não tem nome, ou que nunca existiu, né? Mas seria então essa pessoa, a única pessoa que não tem nome. E aí, em que seria esse nomear, né? O livro funcionou com duas grandes histórias, que é a do pródigo e a do próspero, que eu imaginei que não seria interessante duas pessoas que vivem uma em função de outra, mas que a vida delas nunca se toca, que elas têm vidas em paralelo, mas que elas nunca se encontram. Porque quando você lê livros que têm histórias em paralelo, também você imagina que em algum momento elas vão se encontrar. E eu imaginei que seria isso algo interessante, assim, duas vidas em paralelo, dois nomes próximos, eles vão trocar de nome em algum momento do livro, mas sem terem um contato direto, um só imaginar a presença do outro.
E aí eu fui pegando essas duas grandes histórias, que é a do Pródigo e a do Próspero, e a do próprio Guardião de Nomes, mas intercalando com esses contos que eu vou colocando aspectos da antroponímia, e aí são as funções dos contos. E aí depois disso, isso deu quase umas 900 páginas escritas, e eu fui Ou seja, cortando, o livro era cortando, maior do que cortando. é. Muito, muito, muito maior. Tanto que saiu uma matéria no Nexo sobre o livro em dezembro de 2021, e que dizia que o lançamento ia ser em março de 22. E nessa matéria do Nexo falava que o livro tinha 630 páginas, porque eu já tinha cortado 200. Bom, E aí no fim o depois você. livro saiu em agosto com menos 200, então ele ficou menor. Cara, Não e tem. como que você cortou? Deve ser difícil tirar coisa, né? É um sofrimento, mas tem a leitura crítica, né? E aí, com muita briga e comentários, esse trecho tá horrível, e reescreve, enxuga. Mas esse livro foi reescrito muitas vezes, e ele ficando cada vez menor, e aí alguns trechos só saíram na última leitura mesmo. E, enfim, é difícil, mas vai havendo uma, quando você lê, vai havendo uma percepção de qualidade do livro, e aí principalmente tinha. Eu gosto dessa história, mas ela está inferior às outras, então vou enxugar aqui. Então eu fui tirando todos os trechos que eu achei que eles eram inferiores a outros. Foi basicamente isso. Você fez você mencionou a toponímia e essa pesquisa que você fez, você realizou para escrever o livro. Faz quanto tempo o livro levou para Muito tempo. É, assim, da primeira ideia, essa ideia do Guardião de Nome, eu tive ela lá para 2012, 2013, uns 10 anos, assim, a Uau. primeira semente, e aí foram um monte de rascunhos. De eu sentar efetivamente para escrever, foram uns 3 anos escrevendo, e a pesquisa é infinita. Até hoje, na verdade, eu pesquiso sobre esse tema porque eu sou obcecado por ele, eu adoro isso, eu não consigo parar de pensar em toponímia e antroponímia, eu acho absolutamente incrível. Que legal. E como que você entrou, assim, como que você começou a enveredar por essa pesquisa? Você pesquisou? Tem algum livro que você recomenda? Ah, Alguma isso é coisa? interessante. Eu seria. É porque, assim, a parte mais difícil foi descobrir o nome disso, porque eu não fazia a menor ideia. E aí Toponímia, você comecei diz. a ler isso, toponímia. Mas, assim, eu não sabia o nome do estudo dos nomes, então eu comecei ali no Google. Nomes, tudo, nomes. E fui parar nos temas filosóficos, absurdos, não achava. Assim, toponímia, mas eu não achava o curso, a matéria, o professor, a aula, o tema, não achava. E aí descobri que isso chama onomástica, na cadeira oficial se chama onomástica. Aí eu comecei, aí entrei lá no Júpiter, na USP, peguei a bibliografia de onomástica, li tudo que encontrei, aí entrei em contato com a Patrícia Carvalhinhos, que é a guardiã de nomes, né? Ela que os nomes das estações de metrô, por exemplo, passam por ela. Um monte de nomes no Brasil passam por ela. Aí fui lá, conversei com ela, assisti as 4 matérias da graduação, da pós, li tudo que ela me botou na mão, e aí a coisa foi andando. Quem que é a Patrícia? Você podia falar um pouco dela? Claro, ela é professora, doutora, todos os títulos possíveis da USP, especialista em uma porção de temas. É interessante, ela chama Patrícia de Jesus Carvalhinos, e é super interessante porque, assim, por que que ela foi parar na onomástica, na toponímia e antroponímia? Porque é uma área de estudo que ela é perfeita para quem só que gosta de tudo. E ela gostava de tudo, ela gostava de arqueologia, de linguística, enfim, e de história. E aí e a onomástica, ela vai passando por tudo, porque quando você precisa pegar, por exemplo, na dissertação dela de mestrado que eu li, ela foi investigar por que que uma região em Portugal, uma cidade chamava Pão Molhado e a outra Pão Molhadinho. Adoro isso. E era porque aquela cidade, lá na época medieval, eles
tinha fama deles serem meio malandros, então eles molhavam o trigo para ser mais pesado. E Olha. aí, por isso que, e para descobrir isso, ela teve que ir atrás do quê? De tudo, de história, de comércio, de. E isso é interessante nos nomes, que os nomes ficam. Então, assim, existem lugares que eles têm um nome, aquele lugar tem um nome. Ninguém sabe o que aquele nome significa, ninguém sabe quem, o que língua é aquela, quem deu, o que que é aquilo, mas o nome fica. E aí você tem casos, por exemplo, São Petersburgo, vem a Revolução de Outubro, o nome é alterado da cidade para Stalingrado, Leningrado. 90 anos depois, com o fim da União Soviética, a cidade volta a se chamar São Petersburgo, porque as pessoas continuaram chamando aquele lugar de São Petersburgo. Você não muda o nome dos lugares. E é por isso que eu tenho. Foi por causa disso, por exemplo, que tem um conto no livro que é sobre. Tem ali uma ditadura num determinado lugar, e a personagem ela entra para a luta quando vai acontecer uma série de barbaridades, mas quando eles decidem mudar o nome da cidade, aquilo para ela é demais. Aí ela diz que não dá mais, que aquilo passaram um limite. E o Guardião de Nomes vai dizer para ela que aquela luta não vale a pena, porque quando o ditador morrer, o nome vai voltar, porque o nome é mais forte. Então, enfim, voltando, a professora Patrícia, ela é essa super especialista em nomes, ela as nomes das estações de metrô, nome de avenidas importantes, tudo isso passa pelas comissões que ela organiza junto com o pessoal da Universidade de São Paulo, e foi a referência, né, para mim. E Leonardo, eu não fiz letras, né? Sou formado em psicologia, então a pergunta pode ser um pouco ingênua, mas o estudo etimológico está dentro da categoria da onomástica ou não? Não sei se essa coisa da origem, dos A origem componentes das das palavras. palavras Mas são áreas paralelas, né? Porque a etimologia, a origem das palavras, é um campo super importante, né? Mas a onomástica, ela se preocupa especificamente com os Os nomes. nomes, claro, Por sim. que que. Especificamente isso, dar nome às coisas. E a pergunta que, assim como existem aqueles teoremas matemáticos que ninguém nunca conseguiu provar. A grande pergunta da onomástica é: por que os homens dão nome às coisas? E a gente não se sabe isso. Não sabe. Mas por que afinal a gente faz isso? Entendeu? Isso, por isso que eu também coloco aquela provocação: se a gente não se tornou sapiens, seres humanos, quando a gente deu o primeiro nome? Porque isso é a pergunta fundamental. Assim, mas por que afinal a gente faz isso? Por que você chama Tiago e eu Leonardo? Isso é algo que define tanto a gente, o sentido do nosso nome, mas a gente não tem uma explicação. Talvez seja a nossa origem, né? Esse dar nome às coisas, né? Essa é a pergunta fundamental ali da onomástica. E é muito curioso porque eu não sei, eu vejo um pouco um Deus do Velho Testamento na figura desse Barão Álvares Correia, que nomeia todo o seu reino, né? Vamos dizer assim, né? Todas as suas terras, né? Os filhos dos empregados, né? Essa oposição próspero, pródigo, também assim me constrói para mim um eco um pouco shakespeariano também. Ou seja, tem algo aí, não sei se que talvez tenha te inspirado. Um pouco dessa ancestralidade dos nomes, um pouco como que cada nome que nos chega, ele atravessa muitas histórias, né? E ele é um decantado de muitas histórias. Me parece que teu livro ele traz esse, isso que é uma forma de homenagem e de uma atenção sobre os nomes à tona, né? É um tema muito grande, né? Então, a figura do Barão Álvares Correia, que é o personagem principal, ele vai pegar aqueles barões ali do café dos anos 20, né? De 100 anos atrás, e eles realmente faziam isso, né? Dar nomes é uma figura do patriarcado. Você é seu, se você dá nome, é seu. E muitas famílias brasileiras, o sobrenome deles, ele foi decidido por um barão do café que chegava ali, chegavam imigrantes italianos vindo ali com toda a dificuldade, ele dava o nome, escravos, ele dava o sobrenome. Você olha o nome dos escravos, eles tinham nomes como
Maria Firmina de Jesus, ela não saiu com esse nome da África, ela tinha outro nome, e eles, os escravos eram colocados nos navios negreiros e eram imediatamente rebatizados. E quando chegavam ao Brasil, muitas vezes o barão que comprava eles trocava o nome deles, e que é uma forma de violência, obviamente, né, além de toda a violência da escravidão, e organizavam famílias. Ah, não, vocês dois, sobrenome de vocês todos, vocês são os nascimentos, vocês moram aqui nesse barraco e nessa senzala. Então, para você ver como a história dos nomes do Brasil, ela é muito ligada à história do patriarcado brasileiro. E é só um aspecto, por isso esse tema é infinito. Mas o Barão Álvares Cohen é um personagem que eu gosto muito, porque ele é esse. Ele tem esse shakespeariano, né? Tem essa grandeza decadente, né? Essa grandeza decadente, né? Isso é muito, muito Rei Lear, O que né? tem muito a ver com essa aristocracia colonial que, né, que foi, sei lá, bebê na Europa, que tem suas influências europeias, né? Essa nossa relação muito servil, né? É, até com a própria língua, eu sinto que nós brasileiros, brasileiras, brasileiros precisamos nos apropriar da nossa língua muitas vezes, né? E eu acho que o teu livro fala disso. E é muito bacana que você tenha destacado isso, né? Porque o nome, ele não apenas ele dá luz, né? Mas como ele silencia também, ele mata outros nomes, né? Existem nomes que estão no lugar de outros, e poxa, e aí para psicanálise, que é um pouco a minha, é mais a minha área, né? Não é a letras, mas a psicanálise é um pulo, né? A ideia de do nome que silencia outros, ou justamente da dificuldade de contar uma história, porque se esqueceram os nomes daquela história, né? Daqueles personagens. Me parece que teu livro, ele faz, ele carrega muito esse. Deixa eu te fazer uma pergunta mais propriamente. O que que foi mais difícil na hora de escrever esse livro? Ah, o mais difícil foi, como são muitas histórias, porque quando eu escrevia, e a criatividade corre, vai escrevendo, vai montando, vai botando histórias de nomes lá dentro, e é uma delícia, né? Mas quando você escreve assim, você vai criando contradições no seu livro, né? Então, buscar e eliminar essas contradições foi bem difícil, porque começa, por exemplo, o Barão Álvares Corrêa, ele toma um xeres com a esposa. E ok. Mas há 100 anos atrás existia xeres no Brasil. Claro. Eles bebiam isso, faz algum sentido? Sim. Tá, ok, existia. Beleza, aí você vai. Outras coisas assim, tá, mas esse personagem, como ele sabia disso? Como ele pensou nisso? E existem algumas camadas de tempo dentro do. Acho que. Isso foi mais difícil no livro. Ele tem camadas de tempo. Então, o que que acontece? O pródigo, o pai dele é o guardião de nomes. O guardião de nomes morreu. Ele participou do velório, né? Então o livro começa com ele chegando e abrindo a porta da casa do pai dele. O pai dele morreu, ele chegou lá na casa. Ok. Aí ele vai vendo ali o que fazer com as coisas do morto. E ele vai lembrar, imediatamente lembrar, de quando, há 15 anos atrás, ele conversou com o avô, o Barão Álvares Corrêa, e que o Barão Álvares Corrêa contou do nascimento do pai há uns 50 anos antes. Então você tem duas camadas de tempo. Você tem no presente o pródigo na casa onde o pai morreu, lembrando desse diálogo que ele teve com o avô, no qual o avô contou de algo 50 anos para trás. Então você tem dois tempos que você tem que ser fluido para o leitor, para ele pegar quando você está em qual momento disso, né? No presente, no avô contando ou no avô falando lá de trás, sem você fazer besteira com os tempos verbais, né? Então isso foi bem difícil. E também deixar claro assim que quando, apesar de ser dito como sendo uma verdade, um fato, na verdade é o pródigo lembrando do que o vô contou, e a verdade sabe Deus qual que ela é. É o modo como o vô viu esses fatos, contando para o neto 50 anos depois, e o neto lembrando disso, e isso está no presente. Então, armar isso
armar essa narrativa e ela ao mesmo tempo ser fluida, gostosa, fácil, isso foi bem, bem desafiador. Bem desafiador, eu passei muitas vezes por esse texto. E eu, é um tremendo desafio, porque não são dois tempos, né? São três tempos, né? Isso, são três E são tempos. três tempos que conversam, porque quando você diz que de algum modo essa lembrança é uma lembrança de um outro, contada por um terceiro, o que você está dizendo aqui, ó, eu estou abrindo o campo para o ficcional e para o sonho, né, de alguma forma, né, um pouco para diluição do fato na invenção e assim por diante. Não, muito bom. E é muito difícil, né? Mas ao mesmo tempo tem que ser fluido, né? E não ser aquela literatura experimental que Não, e é todo mundo gosta de falar, super. mas ninguém gosta Nossa, de ler. é super fluido. Cara, eu acho que assim, é uma prosa muito criativa, muito. Ela sempre traz uma surpresa, né? O teu livro, ele vai seduzindo o leitor, e é isso. É um livro que a gente falou de 800 páginas, de 600 páginas, de 400 páginas, que o livro tem 400, um pouco menos, eu acho. E passa, assim, muito rápido, é muito fluido, né? Que legal, Cara, obrigado. e como, aliás, isso é uma pergunta que muita gente faz, como que o escritor, né, bebe, né, das ideias, de onde ele tira, como ele faz para encontrar ideias, como que ele faz para provocar a própria criatividade. Esse livro, né, que realmente os livros formam os autores, né? Eu acho que é um livro de uma complexidade que você se propôs a fazer, né? E esse livro te ensinou a encontrar ideias? Como que tem sido isso ao longo desses anos de produção do livro e agora que você já terminou esse livro? Pois é, essa é uma pergunta interessante. Eu estava lendo outro dia uma matéria que falava como o Salvador Dalí e o Einstein faziam para ter o estalo criativo, e eles faziam um soninho assim depois do almoço, e eles estavam com um objeto, o Dalí, um objeto pesado na mão, um garfo, e ele punha ficava sentado numa cadeira, um objeto, um garfo na mão, e uma de prata, e uma travessa no chão. Para quando ele pegasse no sono, ele ia soltar o garfo, e aquilo ia bater e ele ia dar uma acordada. E aqueles 10 segundos que ele dava uma acordada, ele, em geral, tinha uma boa ideia. Então. Ou é uma técnica de tortura, ou é um laboratório de ótimas ideias, isso. Sensacional. Então, quando eu terminei o livro, eu estou passando por uma fase de tentar ter outras ideias, e é uma frase de sofrimento, e eu fico fazendo todo tipo de besteira para me inspirar. Então, por exemplo, eu fui fazer aula de espada japonesa, eu fui pesquisar sobre duelos, enfim, então, fazer coisas diferentes, sem dúvida, ajudam. Mas, fora isso, quando você efetivamente imerge num livro e está escrevendo, começa a ver uma fluência, começa a ter uma fluência de ideias que é maravilhosa, né? A maior parte das ideias que eu tive foi escrevendo o livro mesmo, né? E aí eu vou encontrando o eco delas, mas enfim, é uma história que eu cortei. Ai, meu Deus, vou falar isso, ela vai me matar. Mas eu tenho uma filha pequena, e quando ela era bebê, ela suava muito, e aí eu entrava para pegar ela no quarto, assim, de manhãzinha, e ela tava um cheiro ruim, assim, que ela tinha dormido a noite inteira, suada, aquele abafado. Aí eu escrevi uma história, que depois eu cortei do livro, sobre uma mãe, que é uma mulher rica, de posses, mas que a filha tem um cheiro ruim. E aí ela vai no guardião de nomes para ver se ele troca o nome dela e isso resolve. Ela já tentou de tudo. No fim, essa história foi uma das que eu cortei do livro. Entendi. Lendo sobre São Petersburgo, Leningrado, Stalingrado, foi quando veio a história da clandestina que vai lutar pela troca dos nomes. Eu sempre passo na frente de um bar de, sei lá, 30 anos, e eu imaginei em algum momento que aquele bar ia chamar Bar do Pinga Brava, e foi assim que surgiu a Ah, história lá do. muito bom. Para quem tá ouvindo, né, que é a história de um homem que chama Pinga Brava e ele fica rico, e aí ele quer trocar o nome dele para Barão Jacobias de Oliveira, mas as pessoas continuam chamando ele de Pinga Brava, e ele vai procurar o guardião de nomes porque ele quer ser tratado como um barão agora que ele não é mais o Pinga Brava. Enfim. Na adolescência eu tinha um apelido, me chamavam de Jimmy,
E aí eu fiquei em dúvida, assim, um tempo, se eu... Ah, coisa de adolescente, né? Se quando eu fosse escrever meus livros, eu não deveria assinar como time. E é por daí que vem a história do menino que quer ser chamado de Remela. Muito Enfim, bom. por aí vai, né? Tem essa recorrência, né, dos nomes que são recusados, né? Porque o ai, isso me lembrou muito um conto do Machado, aquela história do John Lennon, que de alguma forma atribui ao seu nome o seu pouco sucesso musical, não é? Não é alguma coisa Como desse tipo. sambista, É o isso, seu ele quer ser um talento. sambista de sucesso, mas ele chama João Lennon e ele acha que tá atrapalhando, ele vai procurar o guardião de nomes porque não vai conseguir ser famoso como sambista chamando João Lennon. Tem um conto muito bom do Machado, que é um cara um compositor muito popular, muito popular. Só que o problema é que ele só consegue compor polcas, alguma coisa assim. Isso, E é ele quer ser o... um grande compositor, ele se inspira no Mozart, ele se inspira num, né, Dvorak, sei lá. E no entanto, né, ele começa ali, ele sente os eflúvios do espírito criativo. Aí quando ele vai e se senta, mais uma polca. É muito É bom. maravilhoso, né? É maravilhoso. É o Vianinha, não é o nome dele? Viana? Eu Ah, acho que é isso. Viana, Viana, ótimo. né? Nossa, que É ótimo, muito que boa bom. memória. Aliás, né, Leonardo, você é um sujeito que vive entre histórias, você é um editor. Em que sentido, ou em que medida que você acha que o trabalho do editor pode atrapalhar ou pode ajudar o trabalho do escritor? Ah, eu acho que ele ajuda, mas assim, como editor eu recebo muitos e muitos e muitos manuscritos todos os meses, todos os dias, e então isso me torna muito exigente, porque e isso para escrever faz com que eu seja, acaba me ajudando, né? Porque eu acabo tendo uma noção muito clara, assim, do que é a média, o que é acima da média, do mercado, do que chega nas editoras. Então, acho que ajuda, mas me faz ser muito exigente, muito, muito, muito exigente com o que eu escrevo, né? Enfim, isso Esse acho que é o principal efeito. efeito do volume, né, de originais, eu já fui jurado de vários prêmios literários. E isso de você receber na sua casa uma pilha de originais, você vai ler esses originais de outra forma. Você vai ficar procurando aquela obra que tem uma singularidade, que de alguma forma tem um tempero especial, tem um cuidado de linguagem que você vê que te mobiliza, né? Que te comove. E tem obras que, porra, você encontra aquilo e ela já é como se aquilo parece que, sabe? Aquilo já salta aos olhos, né? Isso. Pelo menos E as para mim. pessoas não imaginam quanta gente Então. escreve, e as pessoas não imaginam assim quantos livros são escritos no Brasil. É muita gente escrevendo o tempo inteiro, poesia, conto, romance. Infelizmente, a maior parte deles não são publicados porque é uma riqueza enorme. É uma riqueza enorme do não sei como são nos outros países, mas é uma riqueza enorme, sem dúvida, no Brasil. Os livros não publicados são uma riqueza enorme. E você acha que de alguma maneira o trabalho do editor te deixa um pouco mais racional para a construção da tua prosa, um pouco mais estratégico? Ah, por exemplo, isso faz com que eu, no começo, quando eu escrevi, eu já cheguei. Eu escrevi entre o Sorriso do Leão e o Guardião de Nomes, eu escrevi um livro chamado A Casa Sem Janelas, que é um livro de prosa experimental. História que eu fiquei ali obcecado um tempo, que é a forma como os nativos americanos viam o tempo, que é um tempo cíclico, e a forma como os europeus viam o tempo, os cristãos, que é um tempo linear, né, que vai do Gênesis ao Apocalipse, diferente da cosmologia americana original. E eu fiz um livro baseado nisso, baseado 12 capítulos, o relógio, um capítulo em oposição ao outro. Enfim, tá lá guardado, e não sei se um dia vai ser publicado, porque aí o lado editor
A prosa experimental é muito complicado. É. Então, ali foi, talvez se eu fosse só escritor, sem nunca ter sido editor, eu teria mandado esse livro para os editores, tentado. Mas eu tinha a noção muito clara que quando você é um autor que não tem um nome ainda, um livro desse não tem espaço, né? Então, infelizmente, mas é verdade. Eu adoro o livro, ele faz todo sentido para mim, mas tá lá guardado, então aí é o editor falando mais alto. E muitas vezes o editor fala mais alto comigo, então é, sei lá, talvez até erre por conta disso, né? Mas eu acabo sendo muito, muito racional muitas vezes, né? E, cara, olha, tem uma coisa que eu vou te perguntar, até como colega escritor, porque eu sempre fico um pouco dividido no meu tempo entre, vamos dizer, de alguma forma promover um livro que até tá no prelo, ou seja, não foi ainda publicado, mas que tá para ser publicado, e pede uma mobilização. Inclusive, essa não é uma dificuldade só minha, que eu ouço de muitos amigos escritores, e fica entre você dedicar um investimento para promover o próprio livro, né, para levar o livro para mais leitores, porque a gente quer que o livro alcance mais leitores. Poxa, teu trabalho, né, assim, um livro bem escrito, sabe, bem construído, bem urdido, pô, a gente quer leitores, né? E por outro lado, continuar, vamos dizer, escrevendo, não perder esse impulso que a gente conquistou escrevendo o livro anterior, né? Como que você equilibra esse ou não? Ou você não equilibra, ou tem dias que você tá mais a fim de levar o Guardião de Nomes para outros lugares, e tem dias que você tá, né, eu preciso me recolher para o meu casulo ali e escrever o meu livro novo. Ah, isso. É, eu tento fazer assim, das minhas manhãs sagradas, né? Então, eu acordo e a primeira coisa de todos os dias é escrever, escrever, escrever. Sempre, sempre. Rascunhar uma frase, ler um pouco, mas revisar o que eu já escrevi, mesmo que já publicado. Mas as manhãs são sagradas para escrever. As manhãs, assim, às vezes é até às 9 da manhã, no máximo, porque tem um monte de coisa pra fazer, 9h30, 8h30, mas as manhãs são sempre para escrever, mesmo que seja algo que não vai ser publicado. No resto do dia, que é a parte menos importante, entra tudo. Entra trabalhar, entra promover o livro, cuidar da editora, ir ao banco, pagar conta, bater um papo super legal nesse podcast, entra tudo, mas as manhãs, fazer das manhãs algo sagrado, acho que é o. Quando a gente consegue, claro, né? Mas acho que é a luta constante, né? Porque as outras coisas sempre, aquele e-mail que você precisa responder, ele sempre tenta pular na frente de você ir lá e escrever um parágrafo novo para o livro, mas é difícil. Mas é igual ser um atleta, né? É preciso ter aquele tempo sagrado ali para treinar e tudo mais, né? Isso é uma coisa, eu tento trazer coisas de outras áreas, assim, por exemplo, a gente pode trazer muito da dedicação dos atletas profissionais, porque quando a gente pensa no escritor, a gente pensa muitas vezes naquele cara barrigudo, sossegado, quando ele tem uma ideia, ele vai lá. Mas o artista profissional, o escritor profissional, ele não pode ser também mais como um atleta que acorda cedo de segunda a sábado para treinar em horários certos e o autor, a questão da promoção, a gente não tem tanto a aprender com os artistas da música brasileira que quando olha o espaço que eles conquistaram em relação aos escritores brasileiros, né? Então, ou no gerenciamento das carreiras, é tão mais profissional do que muitos dos escritores, então a gente tem muito a aprender com as outras áreas, né? Você sente que o mercado brasileiro de livros precisa se profissionalizar mais, no sentido nesse Sem a sentido. menor dúvida. Sem a menor dúvida. Em todos os aspectos. Ainda é muito. Nas editoras, ainda é muito familiar, né? Ainda é muito dependente do publisher, da visão, da família. Os agentes ainda é muito, muito pessoal, o agente, tem o nome, você sabe o nome da pessoa que é o dono da agência, né? Não é uma grande companhia, assim, e depende das relações dele desenvolvidas durante um. E os escritores também, assim, na questão de promoção, de imagem pessoal, de. Eu recebo uns livros, assim, oferecidos por agentes do exterior de autores norte-americanos que estão começando a carreira. Você vê, mas o cara já tem ali
redes sociais super bem feitas, um site, podcast, o cara gravou, tem um monte de foto profissional dele, o cara tá disponível para viajar pro exterior, tem tudo organizado. Sim. E no Brasil tem gente que pede para mim mandar original em papel para editora, porque ele não digitou, aí você fala, ah, meu amigo. Então, sim. Sim. Essa é uma insistência que eu também. É algo, vamos dizer, bem reiterado, assim, no, das minhas turmas, né, de romancistas, de escritores, eu insisto para a turma, e eu acho que as pessoas vão acordando, assim, porque, de fato, faz muita diferença, né? Faz muita, muita diferença. E você é uma referência nisso, porque de verdade, para quem estiver ouvindo, o seu trabalho como escritor, os seus livros são ótimos. Eu li o Dionísio em Berlim, li o que foi semifinalista ou finalista do Os Oceanos, Amantes como da que chama? Fronteira. Os Amantes da Amantes da Fronteira. Fronteira, e tô doido para ler o Cogumelos Mágicos, que é outra história, mas ainda não li, tô doido para ler. Agora, Legal. fora isso, como escritor, profissionalmente é muito bem organizado o seu site, as redes sociais, a divulgação do seu trabalho é uma referência. As pessoas têm muito a aprender com você nesse aspecto também. Tá, obrigado. Obrigado, Leonardo. Eu passo o dia fazendo isso, né? O dia, todos os dias da semana. Eu não tomo meu sábado, meu domingo, eu reservo para outras coisas, mas realmente. E de fato, né? É um pouco. Hoje, eu sou escritor profissional, então é isso. E eu acho que a gente tem que assumir essa postura mesmo, se a gente Sim. quiser E esse mergulhar nesse mundo. conceito é importante. É. Quando isso caiu minha ficha também, acho que foi importante para mim. É diferente você jogar um futebolzinho de sábado com seus amigos e você ser um atleta profissional. É outra coisa. Sim. E é diferente você escrever um poema, você escrever um conto aqui e ali, você escrever um e-mail bacana. Isso é uma coisa, isso é válido, mas você é um escritor amador. Se você quer ser um escritor profissional, você tem que ter compromissos de prazo, de entrega, de qualidade, de divulgação. Você é um profissional, assim como você não vê um cantor profissional cantando na churrascaria, porque a carreira dele deu um passo e você tem que entender. É diferente escrever bem, muita gente escreve bem, mas você tem que escolher ser um escritor profissional. Isso tem consequências, exigências que na carreira, né? Você já antecipa a minha última pergunta para você Chegamos à desse última. nosso encontro. O que eu ia te perguntar é o que você sugeriria para uma autora, para um autor, ou o que mais você recomendaria para uma autora ou para um autor que estão começando a você como escritor, né? Que estão começando a levar a sério o desejo de escrever um romance. É isso. Primeiro, não ter vergonha de mostrar seu trabalho e se assumir como. Não é, ah, eu fiz esse livrinho, ah, eu tenho isso aqui. Não, eu sou um escritor, esse é meu trabalho. Então, não ter. Isso demora pra gente cair a ficha, mas isso é super importante. Primeiro, sim, eu sou um escritor, esse é meu trabalho. Assim como se você trabalhar num banco, numa distribuidora, numa livraria, é isso. Então, eu sou um escritor, esse é meu trabalho. Então, divulgar com toda a fé em si mesmo. E ter uma postura profissional em tudo, no, nas participações, no que for convidado, no que conseguir cavar ali um espaço, na entrega de materiais, na apresentação do livro, ter uma postura profissional, né? Como se espera, né? Como pensando nas outras áreas, como se espera de um músico, como se espera de um atleta, como se espera de um pintor. Acho que postura. No mais, aceitar as críticas e estar escrevendo sempre, né? Porque é um trabalho infinito esse nosso de lapidar as frases e as ideias, né? Leonardo, muito obrigado. Queria te agradecer aí pela generosidade do tempo. Parabéns pelo Eu seu te livro mais uma agradeço. vez. Foi. Posso fazer uma pergunta para você também? Manda ver. Ou só respondo? Faça, faça. Por que deram o seu nome de Tiago? Como Por seus que que. pais escolheram esse nome? Por que você chama Tiago? É uma história muito engraçada. Não era para me chamar Tiago. Eu tinha um outro nome antes do meu nome ser Tiago. Meus pais tinham. Eu tenho um irmão mais velho, meu irmão se chama Rodrigo. Inclusive, é aquele irmão mais velho que sempre me inspirou, assim, ele que queria ser o escritor, né? Desde criança, desde moleque, assim. Ele já escrevia uns projetos, assim, escrevia umas historinhas, ilustrava as historinhas.
3 anos e meio depois dele nascer, minha mãe ficou grávida. E, assim, aquela coisa do pensamento positivo, eles queriam porque queriam ter uma filha. Eles não queriam mais ter um filho, eles queriam ter um casalzinho, né? Então, e meu irmão já era um varão, né? E aí eles pintaram o quarto de rosa, a caminha, né? O bercinho de rosa, e falaram: que nome que a gente dá? E eles pensaram no nome Tatiana. E colocaram T em todos os lugares da casa, do quarto, bordaram, aquele empenho, né? De uma certa geração. Que ao mesmo tempo que, né, fazia todo o enxoval com tebo bordado, ao mesmo tempo também fumavam dentro de espaços fechados com a criança tossindo, né? Aquela os anos 70. Os né? anos 80, não, exato. Os anos 80. E aí ficou Thiago, porque eles não queriam. De Tatiana ficou Thiago. Não, é muito bom essa história, esse cara. Esse tempo é ótimo, dá pra escrever 10 livros sobre. Ó, tá vendo? Já tem mais um conto aí. E o seu, Leonardo? Você tem a história do seu nome? Cara, eu tinha aquele negócio dos meus pais, né, de darem os nomes com a mesma letra. Que era algo muito dos anos 80 e não se faz mais, né? E aí Sim. deram o Leonardo e Lígia pra mim e pra minha irmã. Lígia era por causa da música do Vinícius e do Tom, né? Linda, né? E aí acho que precisava Leonardo para encaixar bem. Aí era a melhor opção dentro do L. Muito bom, muito bom. E Leonardo, ele tem um diminutivo muito simpático, né? Assim, Léo é um diminutivo. Bom, muita gente, assim, Muito muitos colegas, fácil, né? né? Muito fácil. Eu Muito legal. tinha um vizinho e um amigão de infância, meninice, assim, chamava Léo. A gente sempre andava de bicicleta. Vamos lá, Léo, Léo, Léo. É E, isso aí. cara, Amigo Léo, muito né? bom, muito bom. Bom, a gente segue conversando sobre nomes, né? Leonardo vai estar presente no Tertúlia Editores para a gente conversar sobre um outro aspecto da literatura. Mas por hora é isso, meu amigo. Muito obrigado e Muito sorte, obrigado, né? Que o Thiago. livro alcance muitos olhos, muitos leitores e inspire muita gente. Muito obrigado, Thiago. Um prazer participar. Um abraço para todo mundo que ouviu.